Ai, bora nas costas. Minas Gerais está tomada calor. É um time de massa. Vibra, felicidade. Com mais um gol nós vamos cantar. Do Mário Caixa, onde ganhou? É com Diego do Atlético. Tardelli é gol. Tardelli é gol. Balançou a rede, é gol. É Caixa e lá vem som. Da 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 da